Réveillon na Barrinha. Tô aqui. Pessoal, pegando uma noite, uma fogueira gigante, calor, caralho. Uhul. Muito bacana. Todo mundo na beira do mar. Visual, massa. Réveillon 2009. Voltar pra galera lá. Mega evento, todo mundo se divertindo. Vamos pra noite hoje ainda. Estamos há 48 horas sem briga! Já estamos há mais de 48 horas sem briga na casa!